Uma intensa perseguição policial, a polícia realizou a prisão de um dos suspeitos de participar de um assalto em série na tarde de hoje, aqui na capital. Em um dos assaltos foi registrado por câmeras de segurança. E ele estava com Wi-Fi. Wi-Fi. Eita, a vítima era um idoso, viu? Vamos ver. Estamos aqui na central de polícia para falar de duas situações executadas por dois criminosos, né? Dois assaltos, na verdade, que foram frustrados aqui, ó, pela polícia militar. Equipes do 5º Batalhão conseguiram frustrar essa ação. A primeira ação, dois criminosos, inclusive imagens de seguranças, registraram o momento que eles abordaram um senhor em frente à sua casa e tomaram por assalto o seu carro, o veículo Sandero. Em sequência, saindo do Geisel, eles foram para o bairro de Mangabeira, onde uma senhora estaria em seu carro, deixando os seus filhos no colégio, o modelo Fiesta, o carro dela, quando eles chegaram e também trancaram ela, abordaram e tomaram também o seu carro por assalto, né? Cada criminoso ficou em um dos veículos e foi aí onde a polícia militar tomou ciência da situação e começou a perseguição. Resultado disso, uma pessoa foi presa, exatamente, inclusive uma dessas pessoas usavam tornozeleira eletrônica, usa na verdade tornozeleira eletrônica. A outra pessoa ainda não foi identificada, conseguiu fugir. As vítimas, né, estão aqui na central de polícia, prestaram o depoimento, não quiseram gravar com a nossa equipe, passam bem, mas o susto foi grande, né? Essa sequência de assaltos, uma no bairro do Geisel e outra em Mangabeira, restado uma prisão. Até agora, o outro criminoso não foi preso. A polícia segue em diligências para tentar prender este segundo suspeito. Mas parabenizar a ação rápida da Polícia Militar, que conseguiu aí, ó, inclusive, uma arma. Eles estariam armados, né? Como você vê na imagem aí, um revólver, algumas munições. Mas parabéns mais uma vez o trabalho da Polícia Militar, que conseguiu aí frustrar essas duas ações que aconteceram na tarde desta segunda-feira. Com imagens dele, Vital Vaz, repórter Diego Magão, retorna aos estúdios da sua TV, Arapuã. É lamentável, né? Vagabundo aí, olha aí, ó. A imagem. Eita! Mas isso dá cria igual a formiga, né? Jesus do céu, vagabundo. Meu papai do céu.